Olá pessoas, tudo certinho? No vídeo de hoje vou trazer dicas de três paletas que eu acho que são essenciais para você que é maquiador e está começando, ou você é maquiador que gosta de maquiar, que gosta de produtos de olhos, né? Então eu tenho três paletas aqui maravilhosas que eu já estou testando há um bom tempo. Uso para fazer as maquiagens que eu coloco aqui para vocês, que eu não consigo ficar sem essas paletas. Eu espero muito que elas continuem por muito tempo, porque elas são maravilhosas, vale cada dinheirinho investido nelas. Então eu vou trazer para vocês essas dicas e quero saber de vocês se vocês também já têm essas paletas, se vocês gostam. Então coloca lá nos comentários para mim, tá? Já não esqueça de deixar o seu like, se inscrever no meu canal, que é muito importante, ativar as notificações para saber o que está acontecendo durante a semana de vídeos novos lá no meu canal, tá bom? Então, chega de papo e vamos lá ver quais são essas paletas que eu tanto amo. Então, pessoas, a primeira paleta é uma paleta que eu já tenho há um bom tempo. É uma paleta maravilhosa. Eu sempre indico aqui, Belly Angel, me nota. É esta paleta aqui de 28 cores, se eu não me engano, tá? Que ela só tem sombras mates. Você tendo essa paleta aqui na sua maleta, nos seus produtos de maquiagem, gente, você tem tudo o que você precisa. Agora, se você é como eu, que ama brilhos, ou tem clientes que gostam de algum brilhinho, o que que você pode fazer para complementar? Porque ela só tem, linha, como eu falei, mate, tá? Você pode usar um iluminador pra fazer o brilho que você quer, ou você compra uma paleta à parte que só tem os brilhos, né? Mas assim, essa daqui, gente, é a paleta da sua vida e ela ainda tem pra vender. Agora tá num preço mais acessível ainda, que eu lembro que no começo, gente, foi o bicho pra eu conseguir essa paleta aqui. Aqui na minha região, agora que tá melhorando essa questão de novidades virem pra cá, porque normalmente eu só pegando pela internet eu conseguia, porque aqui demorava 2, 3 meses pra chegar o lançamento. Então lá fora já tinha bombado, já tava passando vindo outras paletas, aqui que chegava o primeiro produto. Essa daqui eu comprei na Mauro Bijuterias. Olha, gente, já faz 1 ou 2 anos que eu comprei ela. Só que ela tem uma validade grande. Aqui, ó, ela vale até 2020. Então, assim, nossa, e olha aqui. Parece que eu nem usei, mas eu já usei bastante. Eu adoro ela pra fazer sobrancelha. Gente, dá pra fazer sobrancelha, dá pra fazer contorno, dá pra fazer o olho, dá pra fazer a parte de baixo do olho. Ai, o que mais? Delineado, se você tiver diluidor, você pode pingar, fazer, você pode fazer delineado colorido. Gente, dá pra fazer inúmeras coisas com essa paleta. Ela é maravilhosa, eu super indico. Ela é uma das mais baratinhas. Na época, eu acho que eu paguei um pouquinho mais de R$ 20, tá? Acho que era 21 ou R$ 22,90, alguma coisa assim, que já faz tempo que eu comprei. Mas assim, na 25 você vai achar ela por 10, 15, talvez até menos, não sei. Mas assim, ó, vale super a pena. Você não sabe o que comprar ou precisa de um produto. E assim, a pigmentação dela é maravilhosa, gente. Maravilhosa. Vale super a pena, tá? Muito bom mesmo. Super indico. E outra paleta que eu comprei, porque meio que era uma modinha, porque agora a gente tá nessa coisa de usar cores, né? A gente tá numa vibe de cores. Claro que se a gente faz maquiagem social, normalmente a gente vai usar marrom, preto, na verdade vários tipos de marrom, marrom claro, marrom médio, marrom escuro. Vai lá usar um douradinho, às vezes que a cliente pede, talvez ela goste de um azul. Mas no mais, é nessa cartela que você vai usar de cores quando a maquiagem é social, tá? Mas às vezes vai ter aquela cliente que ela vai dizer, eu gosto de um verde. Eu gosto de um rosado. E aí, se você só tem essa paleta aqui, você não vai ter essas cores que ela quer. Então, se você quiser complementar, eu tenho essa paleta aqui da SP Colors, que é de 35 cores. Ela é maravilhosa. Gente, eu tenho dó de usar as coisas. Eu amo as coisas que eu compro, mas às vezes eu tenho dó. Ela é ótima no fechamento dela, tá? Já usei aqui, já fiz alguns tutoriais utilizando ela. Ela tem uma pigmentação muito próxima dessa da Belly Angel, tá? A pigmentação das duas, assim, ó. É boa, é maravilhosa, super indico. Ela, quando você abre, você sente aquele cheiro um pouco forte de produto, da sombra, né? Mas assim, ó, você pode esfumar, que você não vai ficar com aquele defeito que conforme você vai esfumando, às vezes vai aplicando sombra por cima de sombra, aí vai começar a abrir a sombra, ou vai começar a cobrir a outra sombra, não vai fazer o esfumado. Não acontece com nenhuma dessas duas que eu coloquei aqui, tá? Nem com a próxima que eu vou falar pra vocês. São paletas assim que, gente, e essas cores? Tipo, a cliente quer, por exemplo, se você tiver condições de ter uma da Belly Angel, uma dessa, você já complementa tudo que você precisa. E essa aqui, ela é uma inspiração da paleta da Jaclyn Hill, né? Que é uma paleta caríssima. Eu imagino que deve ser super pigmentada, porque todo mundo fala muito bem daquela paleta. Só que eu não tenho condições, né, gente, de comprar uma paleta daquela. Até porque aqui na minha região, o nível, por exemplo, vamos dizer assim, de pessoas com que eu maqueio, são
renda média. Então, assim, eu até posso ter uma paleta daquela, porque eu não vou usar tanta sombra, mas olha o custo e o investimento que eu vou ter em cima dela. E se eu tenho essa opção de ter esse produto aqui que é, não vou dizer idêntico, né? Mas super parecido e que cumpre com o que eu preciso, gente, tá mais do que bom, tá perfeito. Então, muito que indica essa paleta, porque ela tem a gama de vários marrons, laranjas que você pode fazer transição. Tem preto também, se você precisar, e o preto dele é muito bom. Tem as cores, tem as cintilantes aqui. Então, assim, ó, maravilhosa essa paleta, super indico. SP Colors tá assim bombando, que toda semana tem novidade dessa marca, né? Então, assim, muito, muito bom. Super de parabéns, essa paleta é muito boa. Se você não quiser ter a da Belly Angel e quiser uma dessa, também tem como trocar, tá, gente? Porque como essa daqui ela já tem uma mescla de cintilante com mate, ela tá valendo até mais a pena. Porque você vai. Essa daqui eu paguei R$ 49,90. Eu tô tentando lembrar onde é que eu comprei ela. Tem um vídeo que fala dessa paleta aqui, tá? Vou colocar pra vocês. É, mas se eu não me engano, foi na Floresta. Espero que eu não tenha falando besteira aqui. É, R$ 49,90 é o preço dela. Eu tava até olhando esses dias, ainda tá no mesmo preço, tá? Mas assim, vale super a pena. Porque olha só, esse paletão aqui você vai ter, ó, por muito tempo, tá, gente? Se você não quiser dar beleza e quiser gastar um pouquinho mais e comprar essa, show de bola. Você já tem tudo que você precisa nesta paleta aqui, tá? Agora, se você gosta, que nem eu, de uma coisa mais. Porque enquanto que eu não sossegava o meu facho, enquanto que eu não tinha essa paleta aqui, mesmo que já passou a onda dela e já lançaram muitas outras, agora fizeram quartetos, fizeram paletas da mesma forma como essa, só que com outras cores, mas enquanto que eu não tivesse essa paleta, eu não sossegava o meu facho, eu tô amando essa paleta da Ludorama, tá? Ela é brasileira também, ela é do Pará, se eu não me engano, né, gente? Tem 18 cores de sombra, né? Cada sombra tem 1 grama cada. Maravilhosa. Olha só essas cores. Todas são também. Na verdade, todas são mate, não. Tem um marrom aqui que ele tem um leve brilhinho, mas assim, ó, tão discreto que nem dá pra considerar. Esse marronzinho aqui do lado, ele tem um leve brilhinho. O resto é tudo mate. E ela puxa naquela pegada de neon, tá? As cores, elas são que nem esses tons de rosa, esse laranjão, esse amarelo. O amarelo eu não achei tão pigmentado assim, tá? Mas é bom. Não, não é ruim, mas também não é aquela coisa assim que tu olha e tu diz, não, vai ser esse amarelo que vai sair. Você tem que aplicar muita camada para ele chegar nesse tom de amarelo. Mas as outras cores estão de parabéns, você aplica, ela esfuma, você pode fazer uma esfumar uma cor por cima da outra, você tem essa possibilidade e vale super a pena. Essa paleta aqui é maravilhosa. Essa daqui, ela tá na mesma faixa de preço da SP Color. Eu paguei R$ 45,90, alguma coisa assim. Também próximo dos R$ 50, tá? Também comprei na internet. Se eu não me engano, essa aqui eu comprei no Atacadão das Maquiagens. É, agora acho que às vezes eles fazem promoção, daí tem mais barato, tem por 30, por, né, 35. Daí você tem que ficar de olho nas promoções que tem. Às vezes na sua região, se sua região tem, né, diversidade de lojas de cosmético e tiver a paleta, eu acho assim que se você gosta de cor, que nem eu também gosto muito de fazer maquiagem artística. Então, pra mim, isso aqui é perfeito, tá, gente? Perfeito. Eu tenho uma outra paleta que eu comprei da China, que ela tem várias cores. Só que o problema daquela paleta é que ela tem muito cintilante nessas sombras coloridas. E dependendo da. Quando eu quero fazer um efeito, uma maquiagem artística, às vezes eu não quero usar o cintilante naquela cor. Então essa daqui ela preenche o que eu preciso porque ela tem tons mates. Então às vezes vai cobrir melhor o efeito que eu quero fazer naquela maquiagem. Então, assim, nesse sentido ela é maravilhosa. E como eu falei, você tendo uma paleta dessas, ela também tem preto, um preto maravilhoso. O único ruim, assim, ruim não posso dizer, mas assim, você tem que cuidar, essa paleta que você tem que tomar mais cuidado na hora de você usar ela, porque dependendo da cor, que nem os rosas são tão fortes que chega ao ponto de você retirar, você vendo o fundo rosa no seu olho. Então, essa possibilidade de manchar, mas não manchar no sentido de fazer a maquiagem e manchar o olho. É no sentido de você tirar e ainda ver aquele rosa que tá no teu olho, tá? Então, ela é muito, muito pigmentada, tá? Então, você tem que saber trabalhar com essa paleta, porque a cor dela, o pigmento dela é muito forte, tá? Muito forte mesmo. Como eu falei, as cores variam de verde, amarelo, rosa, preto, marrom, o que você precisa tem aqui. Eu só acho também que faltou um clarinho para fazer aquela transição, sabe? Ou quando a gente quer dar aquela iluminada aqui em cima da sobrancelha. Só faltou isso. De resto, gente. Por isso que eu disse assim, ó, você tendo uma paleta dessa, você vai precisar de um outro, por exemplo, da Belly Angel, para fazer essa transição, que você tem o branco, você tem um amarelinho, você tem um creminho, um cor de pele meio que pó compacto. Então você vai ter que ter esses complementos para fazer. Pode usar um pó que você tem da cor da pele? Pode também. Você pode ter essa paleta e ter outras coisas, como eu falei. Ah, você pode comprar pigmentos. Ah, eu amo fazer maquiagem rosa.
Aí você usa esse daqui de fundo rosa e vem com pigmento rosa, vem com glitter rosa. Então, assim, você pode complementar. Então, vai da sua cartela de clientes, da sua cartela de gosto para sombras, tá? Então, você tem que muito bem ver isso. Eu, porque eu não sosseguei, eu faço, eu queria essa paleta, né, gente? Então, é aquela coisa, né? A pessoa não, né, não tem 500 paletas, precisa comprar mais uma, porque, né, tem a cor, ou tem aquela cor que não tem na outra. Então, mas assim, eu queria muito essa paleta. Amei esse dinheiro investido nela, super vale a pena, tá? Ela é bem simples, cartonada, tá? As outras já são desse plastiquinho, assim, claro, que não é nada muito assim chiquetoso, né? Essa aqui minha tá veinha. A DSP Colors é muito boa porque o fechamento dela é bem, a travinha dela é muito boa, a estrutura dela é de paleta, dessas paletas gringa mesmo, o negócio. Essa aqui já é mais simplesinha, ela só tem um imãzinho assim, ó, que gruda. Então tem que tomar cuidado quando você for transportar e tudo, né? Pra não quebrar as sombras e tudo mais. Mas uma, gente. Super vale a pena, sabe? Se fosse para eu escolher uma paleta dessas para eu usar, eu escolheria tipo só uma, se fosse dessas três, a SP Colors, porque tem, como eu falei, tudo que eu preciso, tanto do mate ao cintilante. Então, às vezes eu preciso intercalar, então eu teria essa. Mas se às vezes eu não tenho condições de comprar da SP Colors, eu compraria da Mary Angel, né? Daí eu fazia um intercalava com iluminadores ou outras sombras que eu teria líquidas coloridas, né? Que também é muito boa e complementa o que eu preciso para fazer minha maquiagem ou maquiagem das minhas clientes, tá? Então era isso, pessoas. Essas três paletas são as minhas preferidas, que eu super recomendo, tá? Se vocês já usaram, se vocês têm vontade de ter essas paletas, coloca lá nos comentários que eu quero saber. Ou se tem alguma outra paleta que vocês acham que, assim, ó, poderia, no estilo dessas aqui, que poderia ser interessante, a gente indica lá para as outras pessoas. É interessante essa interação com vocês, porque daí a gente pode dar ideias para outras pessoas que vêm visitar nosso canal, ver as nossas ideias. A gente faz essa troca para ver o que é bom para cada pessoa, né? Para cada grupo de pessoas e cada localidade. Espero muito que tenham gostado desse vídeo, tá? Não se esqueça de colocar lá para mim qual que vocês mais gostaram, qual que vocês gostam de usar, ou se tem algum quarteto que já complementa tudo isso que vocês precisam. Coloque lá que eu quero muito saber a opinião de vocês, tá bom? Um super beijo e até mais. Tchau!